Em Governador Valadares, o golpe das fake news pela internet continua dando prejuízos para algumas pessoas. Além das perdas nas finanças, as vítimas ainda têm que lidar com os aborrecimentos de ter que provar a inocência nos casos. Em Governador Valadares, a Polícia Civil está agindo para identificar e prender os criminosos que enganam as pessoas para tomar dinheiro delas. Os inúmeros golpes aplicados via internet não dão trégua. Na semana passada, Daniele descobriu que a página da prestação de serviços dela foi clonada. Em um aplicativo de fotos e vídeos, o endereço fake vendia os serviços de bronzeamento artificial para as clientes e recebia adiantado. Aí começaram a chegar para mim a ah, Dani. É para o cliente que tinha, vinha no espaço fazer o procedimento, aí eu fiz o pagamento pelo PIX, por tal PIX, aonde que eu falava que não, que, que era um golpe, né? Que aquilo é, é, tinha criado um fake sou, com o nome Dani Bronze e que a gente estava... E foi onde eu comecei também a entrar e pedi às pessoas para que não seguisse o fake e não caísse em nenhum golpe. A página Fake News ainda está ativa e abastecida com notícias falsas e publicações copiadas do site original. Essa página ela não está sendo derrubada ainda porque todos os dias ela está ganhando muitos seguidores. Então é mais difícil o Instagram ver que ela é uma página. Que é um fake, né? Porque ela tá tendo um retorno, as pessoas estão seguindo essa página que é o fake, por isso que ainda não conseguiu. O ataque fez a vítima procurar a polícia depois que as clientes dela relataram o golpe. Fiz um boletim de ocorrência, levei alguns comprovantes de algumas clientes que já tinham caído no golpe. Fiz o um boletim e o caso está sendo investigado. Seja no comércio ou também na prestação de serviços, os inúmeros golpes aplicados através da internet têm aumentado segundo a Delegacia de Falsificação e Defraudações de Governador Valadares. Comprar um produto para receber depois não é um bom negócio. O pagamento adiantado, a entrega da mercadoria antes de confirmar o recebimento dos valores, eh, os comerciantes não devem fazer desta maneira. Sempre conferir, sempre confirmar o recebimento dos valores e após entregar a mercadoria. Na nossa cidade, nós tivemos inclusive eh, um, uma prisão em flagrante de uma pessoa que estava realmente aplicando esse golpe na cidade. O que, é que ele fazia? Ele ligava comprava, às vezes até pelo WhatsApp, é, falava, mostrava um pagamento falso, o comerciante entregava a mercadoria e depois quando ele ia conferir, esse valor não tinha entrado na conta da empresa, mas ele já tinha entregado a mercadoria. É, nós conseguimos, é, por meio de um acionamento da vítima, nós conseguimos prender essa pessoa em flagrante delito, de ele havia feito esse golpe aí já em vários comércios, com vários produtos e nós conseguimos lograr isso. Mas fique se alerta, né? Para que as pessoas tomem esse cuidado de verificar todas as informações antes de entregar a mercadoria. Comunicar os casos de estelionato é fundamental para o trabalho da Polícia Civil. E a Polícia Civil tem trabalhado muito com as informações trazidas pelas vítimas e nós estamos conseguindo identificar essas pessoas. Na cidade tem ocorrido isso, pessoas estão se passando por outras empresas e aí, quando a gente vai chegar a fazer toda a checagem, não se trata da empresa verdadeira. E sim toda uma montagem de pessoa jurídica, é, de, é um, um falseamento mesmo de toda a negociação ali, caracterizando o estelionato. O universo chamado internet e suas redes sociais devem ser monitoradas. E quem navega nesse ambiente virtual deve fazer uma avaliação pessoal. Do que deve ou não acessar, principalmente os perfis desconhecidos. Hoje em dia, de 10 ocorrências registradas na cidade, 8 a 9 ocorrências tratam-se de golpes, de crimes mesmo, de estelionatários. É, são praticados diversos crimes na cidade, é, por meio de PIX, é, com boleto falso com até chega até os estelionatários amorosos. Nós temos recebido aqui, e não é brincadeira, é coisa séria, com quantias assim vultosas. Então, a Polícia Civil sempre na tentativa de alertar a população para que não passe as informações para pessoas que não conhecem, né? Eu tive coragem, fui atrás, estou à da justiça, entendeu? Como também tenho meus advogados que também estão correndo atrás desse, desse caso. Porque, querendo ou não, o nome da gente vai ficando só em coisas, como diz, ruim, né? envolvido em coisas ruins. Então, estou tomando todas as providências. E as pessoas que. Tem pessoas mesmo que as contas foram hackeadas, que não, eu ainda não tenho reconhecimento é, do caso. Então, eu peço que entre quando aceitar lá um convite, dar olhar direitinho se si, é o meu.